Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte, galera, hoje tô aqui, mano, pra fazer um videozão pra vocês. Seguinte, velho, vim aqui já, vou falar pra vocês, ó. Tô num lugar aqui bem diferente, que vocês não conhecem muito. Primeira vez vindo aqui nesse local, tá ligado? É um local muito sinistro, velho do céu. Ó, olha só como é que é esse local, mano. Olha lá a montanha lá, cê é louco. E hoje, rapaziada, por que que eu tô aqui, mano? Meu irmão, ele veio buscar uns negócios aqui nesse lugar. E eu fiquei sabendo de uma história muito assustadora, tá ligado? Que é, rapaziada, a história, mano? É uma história bem difícil de contar pra vocês. Que aqui viveu, tá ligado? É uma família de 5 irmãos, bem antigamente, tá ligado? Foi em 1980, parece. Viveu uma família de 5 irmãos. Aí tinha a mãe, o marido e essa senhora, galera, que cuidava de seus filhos, que viveu aqui, ó. Inclusive nesse local, ela viveu aqui, tá ligado? Nesse local que vocês estão vendo. Vou passar a câmera aqui, vou mostrar pra vocês. Mano, ó, o tamanho da bananeira aqui. O meu irmão, ele tá ali, ó. Ele tá catando os negócios ali, ó. Tá ligado? Não vai dar pra vocês verem. Tem um barulho de criança, porque tem criança aqui perto, tem bastante casa. Então, tipo assim, viveu essa família aqui. E a mãe, ela sofria bastante por causa que o marido dela bebia muita pinga, tá ligado? Bebia demais. Infelizmente, ele veio a ter cirrose aí, falecer, tá ligado? Tá abandonado o local aqui hoje em dia. Como vocês podem ver, tá cheio de mata, tá ligado? Pra lá, ó, é difícil acesso, mano, porque vai lá pro fundão, ó. Não vai dar pra vocês verem muito, que ali, ó, pra baixo tem uns negócios de carvão lá, ó. Aí vai fazer muita fumaça, mas aqui vocês podem ver que é abandonado. Vem com nós aí pra mais um vídeo, eu vou mostrar o local pra vocês. Quem sabe eu volto aqui um dia, uma hora de noite aí, de madrugada, vamos ver. Pra tentar alguma clareção, alguma coisa. Mas a minha primeira vez vindo aqui nesse local, nunca vim aqui. Tô vindo pela primeira vez, mano. Então o Ala tá ali, ó. Dá um salve aí, Ala. Ó o Ala ali, ó. Aí, rapaziada, eu vim aqui nessa lenda hoje, mano. É uma lenda bem pesada. Vocês podem ver, ó, que aqui, ó, tiraram o toco mesmo. Eu não vou mostrar muito ali, tem uma casa ali embaixo. Mano, o local aqui é abandonado. Ala, vem aqui rapidão, Ala. Pra você falar pra galera rapidão aqui. Mano, galera, o local aqui, mano. Aqui, ó, ali pra cima tem uma casa também aqui, ó. Mano, o local aqui é sinistro, velho. Ó. Dá medo aqui, rapaziada. Eu nunca vim aqui, mano. Mas aqui já dá pra saber que o local aqui é doidão, tá ligado? É macabro o local. Olha aqui, ó. Cheio de sujeira. Ó, olha o tamanho dessas laranjas que tem aqui, velho. Eu venho na lenda e fico atrás de laranja, tá ligado? Vocês já viram isso? É aleatório aqui meus vídeos, tá ligado? Mas mesmo assim. Mano, então vocês podem ver que o local é doidaço demais, mano. Eu vou passar um 360 só pra vocês irem dando uma olhada. Que é abandonado. Vocês vão falar, ah, nossa, que vídeo sem graça, pá. Porque não apareceu nada, não tem nada demais. Tipo, rapaziada, tô vindo visitar uma lenda, mano. Que me passaram, tá ligado? E o Ala, ele sabe, ele já vai resumir um pouquinho pra vocês. Então eu vou esperar ele vir aqui. Vou dar um cortezão aqui. E é isso, mano, tamo junto. É, família, voltei aqui, mano. Ó, já deu um cortezinho. O Ala tá aí hoje, né? Dá um salve. Mano, a lenda aqui é pesada, né? Dessa história que passaram pra nós aí. Mano do céu, o local aqui é sinistro, né, velho? Você pode estar filmando aqui pra mim? E tipo assim, galera, esse local aqui, mano, que passaram, foi um local bem sinistro. Não sei se vocês vão estar se perguntando pela minha camisa que eu tô usando. Sim, galera, já consegui retirar aqui o negócio que tinha na camisa, mano. Então, rapaziada, ó, tô aqui hoje nessa lenda pesada aí. Que me passaram pra mim? Eu vim aqui, mano. Então, vim mostrar pra vocês o local, como é que é. Tá ligado? É um local bem sinistro, é um local bem longe aqui, tipo, da cidade, tá ligado? Aqui só tem aquela casa, uma casa aqui, outra ali por baixo, tem algumas casas em volta aqui, que tem as pessoas que moram aqui, beleza? Mas é isso, mano, vim aqui só pra mostrar pra vocês mesmo, que o local aqui é sinistro, o Alão tá aí comigo, brabo. Mano, cheio de mato, né? É abandonado, velho. É, tem uma cerca aqui, porque tem casa ali, ó, também, ó. Continua lá a selva, ó. Vocês viram aí? Continua a selva lá. Mano, mas é sinistro aqui nela. Mas é isso, mano. Vim aqui nessa lenda aqui, que era da família, que passaram nela, pra nós. A gente que é tipo, a gente que faz esse tipo de conteúdo aí, é bem difícil gravar esse conteúdo. Mas conseguimos, né? Então viemos aí, mais uma vez. Então tamo aí nela, pra mais uma lenda. Vamos voltar aqui de noite, quem sabe nela. Já volto. É, vamos ver certinho, eu vou falar pra vocês, então acompanha aí, beleza?
inscreve aqui no canal. Porque todos os dias tem vídeo aqui no canal pra vocês, beleza? Se chegar a sair vídeo, eu peço, não sair vídeo, aliás, eu peço desculpa pra vocês, que às vezes alguma, eu tô ocupado, algum problema pessoal, beleza? Mas então é isso aí, galera. Deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Todos os dias, como eu falei, tem vídeo aqui no canal, beleza? Então espero que vocês tenham gostado de mais uma lenda. Só vim aqui mostrar o lugar pra vocês. Pesadão. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu e...